nossos senadores, deputados federais, todos aqui reunidos e unidos nesta manhã, todos por um só Brasil, deputado Alceu Moreira, presidente da FUG Nacional, e com muito carinho, com muito orgulho, nós recebemos nesta manhã a nossa senadora Simone Tebet, uma nova esperança para o Brasil. Senadora Simone Tebet, representando o nosso MDB, chegando aqui no salão. E a todos que são MDBistas de coração, uma enorme salva de palmas. Uma enorme salva de palmas para a nossa senadora Simone Tebet. Nesta manhã de hoje, um momento histórico, um momento glorioso, um momento que marca mais um capítulo importante do nosso partido e para a história desse país, recebendo com muito carinho, com muito orgulho, a nossa senadora Simone Tebet, ela que vai representar o projeto de país que nós temos, acompanhada aqui do nosso presidente nacional, deputado Baleia Rossi, do governador Ibanez, do deputado Alceu Moreira, do prefeito Ricardo Nunes e de todos os nossos senadores e deputados federais, líderes, prefeitos, vereadores, uma enorme representatividade nesta manhã de hoje, o Brasil inteiro. E agora queria pedir aqui um grande favor a todos vocês que tomassem seus lugares para nós darmos início a essa reunião nesta manhã de hoje. Mais uma vez, sejam todas e todos muito bem-vindos a esse encontro, essa reunião do nosso Movimento Democrático Brasileiro, que hoje faz história neste país, marca história neste momento tão importante, com a presença de grandes lideranças de todo o país. Grande líder, Nilton. Mais uma vez, quero pedir aqui a todos os nossos amigos e amigas aqui presentes para que se sentem, para que liberem aqui a parte da frente do palco, que todos aqui se acomodem, por favor. Não vai faltar espaço e tempo para fotos, para vídeos, para selfies. Esse é um dia muito importante, um dia de festa ali ao lado, aqui ao lado também do nosso presidente Assis Filho. Agradecer a presença do governador Ibanez, do governador Helder, de tantas lideranças importantes do nosso MDB. Mas quero pedir para que todos se sentem, para que todos se acomodem, para que a gente possa dar início a essa... Para que todos aqui se sentem, se acomodem, para que a gente possa se organizar. Não vai poder ficar aqui na frente para não atrapalhar a filmagem, a visão dos amigos. Por isso, pessoal que está em pé aqui no lado direito, por favor, que se acomodem. Tem muito espaço lá do outro lado. Vamos aqui nos organizando. Maria Paula, prazer, sou jornalista, teve Bandeirantes aqui de Brasília. Mestre de cerimônia há 14 anos. Foi Ferri, foi Ferri, falou de mim. Eu faço muito com Brasília, São Paulo, Rio, Salvador. Graças a Deus. Mais uma vez, pedir para que os amigos aqui na lateral que estão em pé se assentem. Todo mundo que está aqui do lado direito, vamos nos assentar. A imprensa aqui presente, agradecer a toda a imprensa presente aqui neste evento, nesta reunião importante. Muito obrigado pela cobertura. Queremos pedir para que todos se assentem, todo mundo que está aqui na lateral direita.
por favor, que busquem uma cadeira, busquem seu espaço. Tem muito espaço lá do outro lado. Teremos telões aqui transmitindo toda a reunião. Por favor, vamos nos assentar, vamos aliviando aqui a lateral direita para a gente dar início oficialmente ao nosso encontro. Por favor, vocês que estão aqui em pé na lateral esquerda, vamos buscando as cadeiras, o espaço, vamos liberando aqui a entrada, vamos liberando aqui essa parte da frente. Teremos muito tempo ainda no dia de hoje com a presença da nossa senadora Simone Tebet, nossa pré-candidata. Teremos muito tempo para ainda tirar foto com ela, fazer vídeos, fazer selfies. Presidente Baleia, todas as nossas lideranças aqui presentes. Hoje aqui, telões, fazendo toda a transmissão da reunião. Aos amigos que estão em pé, temos a lateral esquerda com bastante espaço. Os amigos que aqui estão. Por favor, mais uma vez, pedindo aos amigos, às amigas, a todos os nossos MDBistas de coração, que se assentem. Senadora Simone Tebet já está aqui conosco, presidente Baleia Rossi, governador Ibanez, governador Helder, deputado Alceu Moreira, nosso presidente da FUG, a todos os nossos presidentes dos núcleos, a nossa presidente Fátima Pelais, do MDB Mulher. Agradecer a todos vocês e pedir para que tomem seus assentos. Importante agora nós nos organizarmos para darmos início a essa reunião. Pedimos mais uma vez para que todos se sentem. Tem muito espaço aqui para que a gente consiga se organizar. O lugar está bonito, a imagem está boa. Que bom receber cada um de vocês aqui nesta manhã de hoje. Bom dia a todas e todos. Bom dia a todas e todos. Muito obrigada. Eu me chamo Maria Paula de Andrade e vou conduzir os trabalhos desta manhã. É com muita honra que dou início a este evento, um dia histórico para o partido MDB e para o nosso país. Um dia cheio de significado, pois sabemos como é importante promover a igualdade, a diversidade, o respeito e o amor ao próximo. Esses são os verdadeiros valores da democracia. Esses são os valores do MDB, o maior partido do país. Peço a todos que fiquem de pé para ouvirmos juntos o hino nacional brasileiro. Muito obrigada. Entre outras vidas, tu traz o meu pai.
som do mar e a luz do céu profundo. Fogo das obras e florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais arida, Deus que os sonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Pátria amada, pela prova só resolve. Brasil de amor eterno seja símbolo, um lábaro que sentas estrelado. E diga o verde louro desta flor, mas no futuro e glória do passado. Com a sedes da justiça clara forte, verás que o vinho teu não foge a luta. Nem tem ninguém te adora a própria morte. Terra morada, entre outras duas, tem Brasil a pátria amada. Os filhos deste solo és mais gentil, pátria amada Brasil. Muito obrigada. Gostaria de chamar ao palco o presidente nacional do MDB, o deputado federal Baleia Rossi. Bom dia a todos. Um dia histórico para o nosso movimento democrático brasileiro. E eu queria saudar toda a nossa militância, registrando aqui a presença dos nossos núcleos, o MDB Mulher, a nossa juventude do MDB, o MDB Trabalhista, o Diversidade, o Afro. Quero cumprimentar nosso governador Ibanez, aqui do Distrito Federal, Helder, nosso governador do Pará. Quero cumprimentar os nossos prefeitos, em nome do Ricardo Nunes, nosso prefeito de São Paulo, e do Melo, de Porto Alegre, abraçar todos os prefeitos do Brasil, dizer que recebemos, nesta festa da democracia, dois presidentes nacionais de partidos que compõem o Centro Democrático, e eu queria receber com muito carinho e abraçando os dois, Luciano Bivar, presidente do União Brasil, e o Bruno Araújo, presidente do PSDB, e o representante do Cidadania. Sejam muito bem-vindos a esta festa. Quero dizer que hoje temos um quórum bastante qualificado aqui, casa cheia, muito calor, muita emoção. E estamos fazendo, neste início, uma reunião ampliada da nossa executiva nacional. Quero, primeiramente, saudar todos os nossos deputados federais, na figura do nosso grande líder, Isnaldo Bulhões, líder na Câmara, e todos os nossos senadores, na figura do nosso grande líder, Eduardo Braga. As minhas palavras iniciais são de boas-vindas, mas queria começar os nossos trabalhos colocando em votação na Executiva Nacional a aprovação da pré-candidatura à presidência da República da nossa querida líder Simone Tebet. Os companheiros que aprovarem, demonstrem com uma salva de palmas. Está aprovada a pré-candidatura da Simone Tebet
como presidente da República. Viva o MDB! O momento do Brasil é grave. Em pleno século XXI, velhos problemas assustam as famílias brasileiras. A dificuldade em obter renda. Situação de extrema pobreza. O desemprego bateu recorde no Brasil. A confiança no país diminui. A credibilidade internacional desaba. Quando o mundo vai na direção da sustentabilidade, da governança, da transparência, quando a ciência aponta um caminho, o governo nega, questiona, ridiculariza. Se você virar o jacaré, é problema de você, pô. Política é coisa séria. Porque Vossa Senhoria vai escutar aqui uma mãe, uma filha, uma brasileira falando. O Ministério da Saúde, sob seu comando, nos deixou nesta guerra em campo aberto. Algo deu errado na sua estratégia, general. A polarização chega a limites inaceitáveis. Quando as democracias se enfraquecem, é necessário liderança. Um grande movimento, uma nova visão ponderada para chamar a razão. Colocar as coisas no seu devido lugar e permitir que o país consiga seguir adiante. Eu acredito. Eu sou de um lugar de pioneiros, de um lugar de conflitos, mas de gente corajosa que soube trabalhar a terra e dela render seus frutos. Não tenho medo de desafios e confrontos. Sei a importância do diálogo e da tolerância. Acredito na construção de um país onde as diferenças devam ser muito menores do que aquilo que nos une. As brasileiras e os brasileiros são nosso maior ativo. Eles devem ser os protagonistas de seu próprio destino. Chega de líderes que dividem o país ao meio e promovem o nós contra eles. O sonho de um Brasil forte começa pela união. O papel de um presidente é o de promover a paz e a concórdia. O Brasil tem muitos exemplos de sucesso. A agricultura, a indústria, o comércio, a tecnologia, a cultura, o trabalho. Esse Brasil que precisa prevalecer. É chegada a hora de um novo tempo para o país, onde a política seja capaz de construir e unir nossa gente. O Brasil precisa ser cuidado com carinho e amor verdadeiros. Já percorri uma longa estrada. Tenho experiência e me sinto preparada. O desafio de conduzir os destinos de um país com as desigualdades do Brasil é imenso, mas não é maior que o tamanho da nossa diversidade, da nossa riqueza, da nossa capacidade de acreditar e ser generosos. O Brasil vai reencontrar o caminho quando a responsabilidade com o dinheiro público, com o combate às injustiças sociais, com a prioridade para a educação e a saúde, com a proteção ao meio ambiente, com a segurança pública, com a moradia e com o saneamento básico, com a distribuição de riqueza, com o crescimento econômico e a geração de empregos, forem as verdadeiras prioridades dos governantes. Quem tem poder não é para ser servido, mas para servir. O Brasil, tenho certeza, vai renovar sua crença e fé. É preciso apontar o rumo da esperança. Eu sou Simone Tebet, mulher, mãe, professora, advogada. Sou uma política e quero ser a próxima presidente do Brasil. Esta é uma manhã muito especial. Afinal, não é sempre que se lança uma mulher para o cargo mais importante do país, a presidência da República. Especialmente quando essa mulher chega nessa disputa carregando a bandeira do movimento democrático brasileiro. O MDB, partido que já chega aos seus 55 anos de existência, com uma história bonita de muitas conquistas que se confunde com a luta pelas liberdades e pela justiça social. Sabemos o papel que Ulisses, Tancredo e tantos outros fizeram pelo país. O MDB é um partido diverso, está presente nos 5 cantos do Brasil, um país que tem como principal característica a sua multiplicidade étnica e cultural. Por isso, é fundamental ouvirmos nossas lideranças, as lideranças de todo o Brasil, as lideranças do MDB,
Vamos começar lá pelo sul, pelo querido Rio Grande, com o grande deputado Alceu Moreira, que também é o presidente da Fundação Ulisses Guimarães. Bom dia a todos. É de verdade um momento de grande alegria para toda a família MDBista brasileira. Muitas vezes, meu querido presidente Baleia Rossi, sonhamos com a possibilidade de ter um presidente da República, uma presidente da República. Acontece que a oportunidade e as circunstâncias não oportunizavam que nós encontrássemos a vontade e o líder. Pois é, a história generosa como é, coloca para nós nesse momento, meus queridos colegas deputados e senadores, meus queridos prefeitos, meus queridos vereadores, dirigentes partidários, meus queridos presidentes de partidos que nos dão a honra e o brilho da presença nesse lançamento. A história nos deu generosamente a possibilidade de, nessa circunstância com o país dividido, termos uma líder, uma mulher brilhante, qualificada, com profundidade intelectual, em condição de escrever um contrato de integridade nacional para o Brasil. Nada mais, nada menos do que a senadora Simone Tebet, que há uns meses atrás, quando eu disse que nós tínhamos que fazer uma agenda e ela precisava percorrer o Brasil com agenda de candidata à presidência da República, ela regalou os olhos para mim, meio assustada. Pois é, aquilo era o começo do caminho. Na Fundação Ulisses Guimarães, que tenho a honra de presidir, nós produzimos, neste ano, um documento chamado Todos por um Só Brasil. E talvez, Bivar e Bruno, esta frase exemplifique bem o que é ser do centro. O centro não é ponto de partida, o centro é ponto de chegada. O centro é caminho de convergência, de construção de consensos. Todos por um só Brasil é uma transformação do ambiente político num ambiente saudável, num ambiente amável, respeitoso, onde a discordância e o exercício da democracia enriquece o debate. Mas cada vez que fizemos a política pelos extremos, cada vez que radicalizamos e baixamos a qualidade, tiramos do meio de nós aqueles que poderiam realmente pensar e fazer o Brasil. Quando tivermos que responder uma pergunta simples, qual é o maior mal da sociedade brasileira, alguém vai dizer imediatamente, são as desigualdades. Pois bem, o contrário da desigualdade, então, seria a igualdade. Não. O contrário da desigualdade em política é a igualdade de oportunidades. O que nós precisamos produzir é a igualdade de oportunidade. Simone, quando alguém perguntar, e vires um menino ou uma menina, um menino de moto entregando pizza, 21, 22 anos, acidentado, sobre uma cama, já não pode mais entregar pizza. Quando fizer a seguinte pergunta, o que o Estado tem a ver com esse menino? E se a resposta for eu não sei, significa dizer que nós perdemos a noção de que o bem maior de um povo, de um país, é seu povo. Todos os cálculos se possa fazer mais generosos e mais talentoso sobre a economia, sempre nasce de uma pessoa. É do que ela é capaz de produzir e consumir que se move a economia. Portanto, não há como fazer um projeto de Brasil com 80 milhões de pessoas excluído do processo de produção e consumo. Por uma questão muito simples, as mãos não conseguem construir o que a cabeça não conhece. No nosso país, esqueceu na prateleira da vida a quantidade enorme de pessoas que hoje
teria condição de produzir, estão fisicamente prontos para produzir, mas estão desabilitados do mercado de trabalho. Nós queremos inaugurar muitas estradas, muitas escolas, muitos postos, muitas coisas. Mas antes, precisamos inaugurar pessoas. Simone, estás indo com a sensibilidade da mulher, com a garra de uma líder que tem história. Certamente teu pai, nesse momento, de onde está, está aplaudindo com muito orgulho essa trajetória. E é por isso que nós, da Fundação Ulisses Guimarães, daremos toda a possibilidade de formulação política, toda a construção do pensamento de centro para confortar tua trajetória rumo à presidência da República. Seja muito bem-vinda. Nós temos orgulho da tua trajetória e estaremos contigo na caminhada rumo à vitória. Muito obrigada. Do Rio Grande do Sul, agora nós vamos para o norte, para o Amazonas. Eu chamo ao palco o senador Eduardo Braga, líder do MDB no Senado, a maior bancada do Senado Federal. Obrigada. Bom dia a todos. Quero cumprimentar os nossos presidentes partidários aqui presentes, a começar pelo nosso presidente, Baleia Rossi. Quero cumprimentar o Bivar, quero cumprimentar o Araújo aqui presente. Quero cumprimentar os companheiros senadores e deputados. E entre os senadores, quero cumprimentar a minha líder, Simone Tebet, que já liderou a bancada do MDB no Senado, foi a primeira mulher líder do MDB no Senado, foi a primeira mulher candidata à presidência do Senado da República, apoiada pelo MDB. Quero cumprimentar meus colegas deputados federais, quero cumprimentar os companheiros e companheiras da imprensa, senhoras e senhores. O Brasil tem pressa e o Brasil precisa vencer esta intransigência, esta radicalização de ambos os lados. Mas vencer de que forma? Vencer tendo um projeto em que o Brasil e os brasileiros estejam em primeiro lugar. Nenhum país vai vencer a fome e o desemprego sem uma indústria forte. Isso aconteceu em todos os pós-guerras e isso aconteceu em todas as crises econômicas. Os países que tinham uma base industrial, uma agroindústria, uma indústria forte, saíram primeiro da crise. Os países que têm qualidade de educação, investimento de educação, que possibilita oportunidade para todos, são os que vencem. Mas não dá para enfrentar tudo isso com 40 milhões de brasileiros passando fome. A fome também tem pressa. O MDB deposita exatamente na capacidade conciliadora e, ao mesmo tempo, na capacidade de ser firme sem perder a ternura de uma mulher, a capacidade de colocar o Brasil e os brasileiros em primeiro lugar, colocar o combate à fome e à pobreza em primeiro lugar, colocar a reconstrução nacional em primeiro lugar e deixar de lado o radicalismo, a intransigência e a falta de construção de uma pacificação nacional. Creio que isso que nos une hoje aqui em torno de Simone Tebet, que na sua história, e eu estou ao lado de Simone no Senado já há quase 8 anos, sou uma testemunha viva do que acabo de dizer.
alguém que é firme sem perder a ternura, alguém que sabe o que quer, alguém que tem a sensibilidade da mulher, da mãe e da pessoa, que olha para o cidadão e vê, acima de tudo, um ser humano. A humanização das pessoas, a descriminalização da política pública que pode construir um país de verdade para todos os brasileiros, dando uma coisa que o Alceu falou ainda há pouco, oportunidades iguais. Tudo o que nós queremos é que os brasileiros tenham oportunidades iguais. O Brasil é um país que tem grandes recursos naturais. O Brasil tem grandes recursos, não só renováveis, como não renováveis. O Brasil tem um grande território nacional. O Brasil tem um grande potencial. Queremos nós construir um povo forte, num país forte, com pacificação, com alegria, com humanização e com crescimento e renda para todos. Justiça social, crescimento, renda, política de desenvolvimento, educação com qualidade, saúde que possa efetivamente levar saúde ao povo brasileiro. Acho que estes são os ensinamentos de um povo que acaba de enfrentar uma pandemia. E, assim, quero dizer que nós, da bancada do MDB no Senado, estamos aqui para dizer ao Brasil e ao nosso MDB e aos partidos que aqui estão conosco, vamos juntos com a Simone Tebet fazer um Brasil que ama seu povo, respeita o próximo, mas quer oportunidades iguais para todos. Muito obrigado. Muito obrigada. Peço gentilmente que todas e todos permaneçam com a máscara, seguindo as normas do Ministério da Saúde. Obrigada. E seguindo na nossa viagem pelo país, vamos ao Tocantins. Para falar em nome da nossa bancada, da Câmara, vamos ouvir mais uma mulher guerreira do nosso MDB, a deputada Dulce Miranda. Pedir licença para tirar a máscara, gente. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Bom dia. Nós temos que começar com muita força e muita coragem. Quero aqui cumprimentar esse presidente do MDB Nacional, no nome do meu presidente, Baleia Rossi. Cumprimentar a todos os parlamentares no nome do nosso querido líder na Câmara, Isnaldo Bulhões. Cumprimentando os dois, eu quero cumprimentar todos os parlamentares, homens e mulheres, se fazem presente. Quero aqui também cumprimentar o nosso governador Ibanez, do Distrito Federal. Cumprimentando o Ibanez, quero cumprimentar todos os governadores do Brasil, cumprimentar os prefeitos, e aqui eu refiro o nome do meu Cezinha, lá de Peixe, que se faz presente do meu querido estado do Tocantins. Cumprimentar o meu esposo Marcelo Mirano, presidente estadual do MDB. Quero cumprimentar a Fátima Pelaz, que tão bem representa a mulher no nosso Brasil. E cumprimentar também a Coronel Patrícia, que é a nossa presidente lá no meu querido estado do Tocantins. Amigos e amigas do MDB, aqui estamos nós. Hoje é um dia muito especial, dia esse que o Brasil não irá precisar de uma segunda e nem uma terceira via, porque nós teremos a nossa via, que é a nossa senadora Simone Tebet. Eu não tenho dúvida de que a Simone está preparada. Simone é mãe, é mulher, advogada, escritora, senadora, e foi esta mulher, com sua forma, o seu jeito delicado de ser, esta mulher que, na CPI da Covid, tirou da boca de um parlamentar o nome de outro, com toda a delicadeza e elegância, sem ofender ninguém. E é isto que o Brasil precisa, de uma mulher que tem coragem, garra, determinação, mas, acima de tudo,
que conhece a realidade do nosso povo. Eu não tenho dúvida de que Simone está mais do que preparada para assumir as rédeas do nosso país. E aqui, senadora Simone, encontra cada um representante dos 27 estados brasileiros com Distrito Federal. E eu tenho certeza que esta agenda que a Vossa Excelência irá preparar para um futuro bem próximo, nós não iremos mais apresentar a senadora Simone Tebet, mas nós iremos apresentar a futura presidente do Brasil. Mulher esta que passou pelo legislativo, executivo, advogada e conhece muito bem a cada canto do que nós precisamos trabalhar. Nós somos 52% de mulheres nesse país. Mulheres esta que, se amarrar o cabelo, colocar um tênis e uma camiseta, fará diferença em todo o Estado brasileiro e, por que não dizer, o Brasil. Mulher que levanta, mulher que cuida da sua casa, mulher que amamenta os seus filhos, mas mulher que regaça suas mangas e vai para o trabalho na hora que precisa. Eu não tenho dúvida que a força da mulher fará a diferença nesse país. Que a força da mulher será, o ano que vem, pujante no nosso Brasil. E assim eu convido, conclamo e chamo todas as mulheres do nosso Brasil para que venhamos junto, acreditando, confiando que Simone Tebet será a diferença e nos honrará muito, como tem honrado sempre no Senado Federal. Nos honrará muito fazendo um trabalho administrativo, executivo, que todos nós precisamos. E não estamos falando, Simone, nós não estamos falando só da economia, mas quando se fala na ação social, quando se fala na segurança pública, quando se fala na minha casa, minha vida, que as nossas famílias hoje estão precisando de habitação. Problemas são muitos, mas eu tenho certeza que, com esse movimento democrático que nós temos, um partido que tem feito a diferença, que tem sido o equilíbrio no país. Eu tenho certeza que cada um que aqui está confia e acredita em você. E quero terminar falando o seguinte: quem luta pelo futuro que quer, tem que aceitar o futuro que vier. Então, vamos juntos fazer um futuro melhor para todos nós. Um abraço e muito obrigada. Muito obrigada. Para quem não sabe, o MDB é o partido com o maior número de prefeitos do país. São quase 800 mulheres e homens que cuidam diariamente dos problemas do dia a dia da população. Lá do interior de São Paulo, da cidade de Itapetininga, vamos ouvir a xará da nossa candidata, a nossa prefeita Simone Marqueto. Obrigada. Santo dia, Brasília! Quero cumprimentar com muita alegria esta manhã, que com certeza, como já foi dito, marcará a história do nosso país e também a história do nosso partido. Ontem, queria contar para vocês que, ao participar do seminário Espaço Luso Brasileiro, onde falamos das mulheres gestoras no enfrentamento à pandemia Covid-19, e que foram ressaltados os resultados, os números das mulheres gestoras, que os índices mostraram menos 43% no número de mortes. Com a permissão do nosso presidente, Baleia Rossi, e todos do MDB, eu sou a primeira mulher eleita em Itapetininga, reeleita, uma cidade com 170 mil habitantes, no interior do estado de São Paulo. A cada ação desenvolvida, tivemos que ter dedicação integral.
Nós, mulheres, já temos uma liderança. Nós somos mães, profissionais, donas de casa. E desde cedo nos vemos comprometidas com todas essas ações e papéis sociais pautados em valores cristãos. Não há como ir para casa e deixar a nossa responsabilidade sem buscar caminhos de esperança para a construção fundamental de mudanças. É necessário atitude, assumir responsabilidades. E é essa palavra que marca a trajetória da nossa senadora Simone Tebet. Você, Simone, demonstrou o tempo todo o cuidado com o Brasil ao se expor, sendo firme, precisa e ágil nas cobranças sobre o momento que enfrentávamos. Representou o Brasil no momento de dor. Pensou como mãe, agiu com a dedicação de uma mulher e foi atuante como gestora. Existe uma estrofe do hino nacional que remete o sentimento do Brasil, que diz: dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Precisamos desse cuidado, Simone. Que Deus te abençoe nessa nova jornada, para que cuide destes filhos, dessa pátria, e que devolva a nós a fé, a alegria, a esperança, para despertar o poder ilimitado, capaz de superar adversidades e desenvolver políticas públicas verdadeiras para toda a população com valores humanos. E para isso você tem competência. E ao chegar hoje, também não posso deixar de mencionar um dia especial, dia do Imaculado Coração de Nossa Senhora, onde você tem a pré-lançamento da sua candidatura. Que você seja coberta sempre com a proteção divina. De Simone para Simone, de mulher para mulher, Deus te abençoe. Muito obrigada. Peço gentilmente que todas e todos possam fazer silêncio para que assim todas e todos possam ouvir. Obrigada. Obrigada, prefeita. Vocês sabiam que o MDB é o partido que mais elegeu mulheres em 2020? Isso se deve muito ao trabalho da Secretaria da MDB Mulher. Por isso, chamo agora Fátima Pelais, presidente do MDB Mulher. Bom dia a todos e a todas. Bom dia. Queria saudar, primeiro, aqui a nossa futura presidente do Brasil, Simone Tebet, essa mulher que nos orgulha. Saudar o nosso presidente, Baleia Rossi. Também saudar os presidentes dos partidos que estão aqui, Bruno Araújo, do PSDB, e também o Bivar, do União Brasil. Muito obrigado por estarem aqui. Saudar também os nossos senadores que estão aqui presentes, deputados, a nossa militância aguerrida, através dos nossos núcleos, núcleo do afrodescendente. Cadê o nosso núcleo do afro aí? Nosso núcleo do MDB Jovem, MDB Ambiental, MDB Diversidade, MDB Trabalhista e nossa MDB Mulher, né? Para nós, eu queria só fazer uma pequena saudação, Simone, a você, dizer o quanto você nos orgulha e nos honra. Hoje, o MDB, através da sua executiva nacional, toma uma decisão de que nós iremos levar às urnas uma mulher determinada, uma mulher preparada,
Uma mulher que já foi gestora, prefeita, vice-governadora, e que aqui no Senado mostrou, em tão pouco tempo, quem é Simone Tebet. Ali na Comissão de Justiça, a primeira mulher a presidir a Comissão de Justiça. A primeira mulher a ser líder também do MDB no Senado. E na comissão do Covid, então, ela foi fantástica, extraordinária. Não estava ali como membro titular, mas fez toda a diferença. As intervenções de Simone Tebet, consistentes, embasadas, com determinação, fizeram a diferença. Nós só temos a agradecer a Simone Tebet. A Simone representa essas mulheres, nós mulheres. Mulheres como a nossa deputada Elcione Barbalho, como a deputada Dulce Miranda, como a senadora Nilda Gundi, política sim, mas mãe. Mas que também cuida da casa, dos seus filhos, da sua família, mas está na política. Porque nós sabemos que a política é a possibilidade real de mudar a vida das pessoas para melhor. E é esse chamamento que nós estamos fazendo hoje. A todo o Brasil, começando pela nossa militância do MDB. A nossa militância do MDB, para que nós possamos estar nas ruas, em cada canto desse Brasil, de norte a sul, nos lugares mais longínquos. Nós, MDBistas, temos essa característica. Estamos nos municípios, estamos presentes ali, para que nós possamos levar este nome. O nome que representa esperança. O nome que representa a democracia que nós tanto precisamos neste momento. Simone veio de uma raiz representada, sim, por sua mãe, mas também por um grande líder político que foi o nosso senador da República, Ramos Tebet. E isso ela leva para a vida. E é isso que nós precisamos. Mais uma vez, eu quero agradecer a nossa executiva que toma essa decisão hoje, porque nós, militantes, nós, prefeitos, vereadores, deputados, deputadas, senadores, nós estamos preparados para levar esse nome. Não temos nenhuma dúvida. Só depende de nós. Simone aceitou. A executiva disse sim. Então, todos nós precisamos dizer sim, Simone, presidente do Brasil. No MDB, as mulheres têm vez e voz e ocupam cada vez mais seu espaço. Então, vamos continuar dando a palavra para elas. Agora, vamos ouvir a secretária de Cultura da maior cidade da América Latina. Ela que militou no movimento jovem, no movimento negro, e vai falar em nome de núcleos do MDB, com a palavra Aline Torres. Bom dia. Bem, primeiro eu quero saudar todas as mulheres aqui presentes, as mulheres que estão nos acompanhando pela rede social. Vou pedir licença para tirar a máscara para conseguir falar um pouquinho melhor. E também quero saudar os filhos das mulheres que estão aqui presentes, né? Bom dia a todos nós. Bem, a Simone, ela foi a primeira prefeita mulher de Três Lagoas, a primeira presidente mulher da Comissão de Constituição e Justiça do nosso Senado Federal. E se isso nos enche de orgulho, também nos serve como um alerta para as condições da mulher em nossa sociedade. Simone foi pioneira nestes pontos, nesses postos, que exerceu com vigor, dedicação, mas isso foi ontem do ponto de vista histórico. E nos mostra o quanto ainda temos que caminhar para resolver as diversas questões ligadas às dificuldades de acesso às mulheres aos postos-chave de decisão. Me orgulho estar ao seu lado, Simone.
senadora Simone nessa estrada e pertencer ao MDB, que com justa escolha do seu nome desnaturaliza com uma candidata os atributos imaginários de alguns do que deveria ser um presidente, um candidato a presidente da República. O MDB, mais uma vez, vem à frente, colocando em prática o que, para muitos, é apenas discurso. O nosso líder do partido e prefeito da cidade de São Paulo, Ricardo Nunes, escolheu uma jovem mulher negra da periferia da cidade para estar à frente de uma das maiores secretarias de São Paulo. Sou eu, Aline Torres. Senadora Simone, eu venho da periferia da cidade de São Paulo e vejo muitas mulheres todos os dias com potencial para construir novos espaços de liberdade e autonomia. Mas elas precisam do nosso exemplo, do nosso apoio, das nossas convicções transformadoras em ações concretas para que possam continuar a lutar, a inovar e legitimar novos espaços de valores em todos os campos. Hoje aqui, senadora Simone, me permita chamá-la de a minha amiga Simone. Você rompe os limites da hegemonia e nós estamos juntas com você. Todos nós aplaudimos a sua firmeza de propósito, a sua competência em especial e seu comprometimento com as boas causas. Minha amiga Simone, meu presidente Baleia Rossi, meu prefeito Ricardo Nunes, vocês são os nossos líderes, vocês nos dão o suporte, vocês nos inspiram para trabalhar por um país múltiplo e plural, assim como é o MDB. Simone, estamos juntas. Você é uma nova esperança para o Brasil. Obrigada. Obrigada, Aline. Agora, vamos prestar atenção nos telões para ouvir a mensagem do presidente Michel Temer. Convidado pelo presidente Baleia Rossi para comparecer a este momento festivo do nosso MDB, em que se lança pré-candidata a senadora Simone Tebet, em primeiro lugar, eu quero desejar a ela todo sucesso e uma campanha muito eficiente. Mas eu tomo a liberdade, já que estou falando agora aos amigos do MDB, naturalmente quero cumprimentar, além do Baleia, os líderes no Congresso e na Câmara dos Deputados, o deputado Isnaldo Uliões, o nosso Eduardo Braga, o presidente da Fundação Luiz Guimarães, o Alceu Moreira, que são figuras exponenciais do nosso partido. E dizer a todos que, na verdade, nós temos discurso para qualquer momento da campanha. E quero apenas recordar, permitam-me fazê-lo, né? Recordar a história do MDB, porque de vez em quando nós vamos nos esquecendo dela. Não preciso dizer da redemocratização que foi feita no nosso país, lá atrás, lá com o doutor Ulisses Guimarães, que é um símbolo eterno do nosso MDB. Mas também quero dizer que ao longo do tempo, nós do MDB, nós trabalhamos pelas questões sociais, nós trabalhamos pela estabilização da moeda. A questão social, eu relembro só o presidente Sarney lá atrás, quando falou do programa do Leite, não é? E todas as matérias que foram aprovadas ao longo do tempo, inclusive aquelas do tipo responsabilidade fiscal, plano real, contaram com o apoio do MDB. Ou seja, o MDB, congressualmente, sempre foi um partido que deu apoio às causas relevantes para o Brasil. Também não podemos esquecer, convenhamos, quando nós assumimos o governo, o senador Simone, nós produzimos reformas fundamentais para o país. Eu quero falar do teto de gastos públicos, que eu tenho sustentado a todo momento, a reforma trabalhista, a reforma do ensino médio, a recuperação das estatais, a queda da inflação, a queda dos juros, a preservação do meio ambiente. Você sabe que nós fizemos a maior reserva marinha que o mundo conhece, e eu estou tomando a liberdade de sugerir esses fatos para que na campanha eleitoral a campanha não seja apenas em nome de um candidato, embora a candidata seja da melhor suposição, mas que seja em cima de um programa, do que se fez e do que se fará. É isto que o Brasil precisa. Mas eu tomo a liberdade de sugerir aos colegas, amigos do MDB, não é? E à candidata, que pregue um pouco a pacificação do país, não é? Pregue harmonia dentro do nosso Brasil. O povo brasileiro quer isso. Eu tenho absoluta convicção de que o povo brasileiro
não quer esta... pessoas que dividem o país, né? As pessoas querem uma palavra de tranquilidade, uma palavra de segurança jurídica, uma palavra de harmonia. É isso que os brasileiros querem. E nós, vocês sabem que nós, no MDB, sempre pregamos isso. E espero que a senadora Simone continue nessa linha, que é fundamental para revelar a história do MDB, revelar as posições do MDB e mostrar aos brasileiros que o que se quer é paz, é tranquilidade, é para que possam todos trabalhar. É otimismo, não é pessimismo e não é divisão do país. Para a divisão do país, já há vários candidatos aí que se lançaram, de modo que vamos trabalhar nessa direção. Eu tomo a liberdade de fazer essas ponderações, porque não estando presente presencialmente, né, eu não poderia deixar de lançar essa mensagem aos companheiros do MDB. Muito sucesso. Sempre bom ouvir a lucidez e a ponderação do presidente Temer. E já que ele mandou o vídeo de São Paulo, vamos viajar de lá para o Nordeste brasileiro. Diretamente do Piauí, vamos ouvir as palavras do senador Marcelo Castro, tesoureiro nacional do MDB. Muito obrigada. Quero cumprimentar a todos os presentes, nossos correligionários, um cumprimento especial ao governador Ibaneis Rocha, Helder Barbalho, aos nossos visitantes aqui que nos honram com as suas presenças, o Bivar e o Bruno Araújo, e dizer aos nossos correligionários que nenhum partido no Brasil tem uma história de tantos serviços prestados ao nosso país quanto o nosso partido, o MDB. Sempre defendendo as boas causas. E nos seus 55 anos de existência, nós podemos nos orgulhar. Quase sempre, com muitos pequenos vacilos, o MDB sempre esteve do lado certo da história, defendendo o melhor para o Brasil e para os brasileiros, e sempre avançando rumo ao processo civilizatório. A luta para podermos votar para prefeitos das capitais, para governadores do Estado, para a presidência da República, a luta pela redemocratização do nosso país, pelo respeito aos direitos fundamentais do ser humano, a luta em defesa das minorias, o MDB sempre teve no seu programa o MDB Afro, o MDB Mulher, o MDB Diversidade, que era o MDB LGBT, que agora é o LGBTQIA+. Isso mostra que o nosso partido é plural, o nosso partido é inclusivo, o nosso partido não combate, nosso partido combate todo tipo de preconceito. Sempre é uma marca do MDB a defesa da democracia, do devido processo legal, o direito à ampla defesa, ao contraditório, à presunção de inocência. Tudo isso constitui a coluna mestra do MDB. É isso que é a história do nosso partido, sempre em defesa das boas causas. E agora, nós estamos com essa empreitada aí de termos uma candidata à presidência da República. Temos uma ampla gama de assuntos para defendermos. Nenhuma causa, Simone, no momento é mais importante, é mais premente, é mais urgente, é mais nobre do que a causa da educação de qualidade.
uma educação moderna, tecnológica, digital, inclusiva, com cursos técnicos profissionalizantes em tempo integral para preparar os nossos jovens para poder competir no cenário internacional. Temos várias outras causas para defender, como o do agronegócio, que é pujante no Brasil e que você conhece muito bem. Somos imbatíveis para dentro da porteira, mas pecamos da porteira para fora. É urgente no Brasil um programa de hidrovias e de ferrovias para o país ficar mais competitivo naquilo que ele é melhor, que é no agronegócio. Temos a pauta hoje mais universal e mais moderna e atual, que é a pauta da defesa do meio ambiente. O Brasil, que tem a energia elétrica mais limpa do mundo, 83% da nossa matriz elétrica é dentro de fonte limpa, renovável, energia hidrelétrica, energia eólica, energia solar, biomassa. Temos o etanol, temos o biodiesel. Crescemos muito ultimamente na energia eólica, energia solar, estamos quase chegando a 15% da nossa matriz elétrica de energia solar e de energia eólica. Temos a floresta amazônica, a maior floresta tropical do mundo preservada. O Brasil tem uma vocação natural de ser o grande líder, de ser o farol na defesa da preservação do planeta Terra. E, no entanto, somos o patinho feio. Não soubemos lidar com isso. Essa é uma tarefa urgente nossa para tornar o Brasil o farol do mundo na defesa do meio ambiente. Temos amplas pautas para lutar, para trabalhar. Por exemplo, o Código Mineral, que dormita lá na Câmara dos Deputados, que precisamos respeitar mais o meio ambiente, que precisamos de um código que deixe mais dividendos para os estados, para os municípios que hospedam essas jazidas, que não favoreçam só as empresas exploradoras. O que está travando isso daí? Nós temos, ao longo dos séculos, os juros mais elevados do planeta, ou um dos mais elevados, o cheque especial de 200 e tanto, 300% de juros ao ano. Isso é indecente, isso é inaceitável em qualquer país do mundo. Estamos com a inflação de 10%. Inflação nada mais é do que um imposto perverso em cima dos mais pobres. Vimos uma gasolina de R$ 8,00, um botijão de gás de 120. Aliás, vejo ali o senador Eduardo Braga, que foi autor de uma proposta para criarmos o Auxílio Gás, que eu tive o prazer e a honra de ser o relator, que agora vai ajudar, como sempre ajudou, que sempre foi subsidiado o gás. Aí, quando nós estamos numa crise sem precedentes no Brasil, as pessoas fazendo fila para comprar osso, para comprar pé de galinha, as empresas falindo, sendo quebradas, pessoas desempregadas. Quando a gente abre os jornais, estão lá os bancos. Banco tal, não sei quantos bilhões de lucro. Banco tal, tantos bilhões de lucro. Petrobras, nesse trimestre, 42 bilhões de lucro. No último trimestre, 31 bilhões de lucro. Gente, isso não está correto. Isso não é normal. O país não é só de banqueiros. Não é só da Petrobras. Evidentemente que é preciso uma mão firme, né, independente, que tenha compromisso com o país, que tenha compromisso com o seu povo,
para equalizar esses problemas que, evidentemente, são históricos e que precisam ser resolvidos. Então, são pautas amplas que nós temos um amplo campo para agir. O que é que nós precisamos, Simone? De uma proposta, de bandeiras que calem fundo nas mentes, nos corações dos brasileiros, principalmente nos corações, falo aqui como ex-psiquiatra, que uma das motivações para se decidir o voto é exatamente uma motivação emocional. E, sem querer desmerecer nenhum de nós, que me incluo também, eu vejo que, nesse momento, a Simone é a pessoa que reúne os melhores predicados para levar avante essa missão tão nobre, tão importante do nosso partido a nível nacional, que é ser nossa candidata à presidência da República. Predicados não lhe faltam. Um histórico de MDBista. Brincando aqui um pouco, a Simone nasceu os dentes dentro do MDB. Independência, inteligência aguçada, altivez, caráter, decência, espírito público, experiência, traquejo, vida pública limpa. Então, nós temos, no momento, a melhor candidata para levar esse projeto à frente e, naturalmente, fazer do nosso país melhor do que é hoje. Vamos à luta, vamos em frente, Simone. Boa sorte, estaremos juntos nessa caminhada. Muito obrigado. Obrigada. Obrigada, senador Marcelo. Agora vamos ouvir uma liderança histórica do PMDB, o autêntico Jarbas Vasconcelos, senador pelo estado de Pernambuco. O vídeo, por favor, de Jarbas Vasconcelos. Muito obrigada. É motivo de muito orgulho estar aqui somando forças em torno da pré-candidatura da senadora Simone Tebet à presidência da República, parlamentar atuante e líder da bancada feminina do Senado. Simone é preparada e tem todas as condições de liderar um novo projeto para o país. Tive o privilégio de trabalhar com seu pai, meu saudoso amigo Ramos Tebet. Então, poder estar agora ao lado de Simone nessa caminhada, para mim, é muito especial. O Brasil precisa avançar e sair dos extremos. Simone é a pessoa que o Brasil precisa. Obrigada, senador Jarbas. E já que o MDB é o partido com o maior número de prefeitos do país, vamos chamar agora dois prefeitos de capital. O senhor Ricardo Nunes, de São Paulo, e o senhor Sebastião Melo, de Porto Alegre. Venham para cá juntos, por favor, para fazer sua saudação. Muito obrigada. Vamos começar com o senhor Ricardo Nunes. Bom dia a todos. Alegria grande estar aqui. Cumprimentar, para abreviar a fala, se me permitam, cumprimentar a todos, deputados federais, estaduais, senadores, lideranças do partido, nossos importantes núcleos, vereadores, a militância em nome do nosso presidente Baleia. Cumprimentar meu amigo Bruno, presidente do PSDB, e o Bivar, do PSL. E dizer para vocês, Simone, como é bom para quem nasceu no MDB poder estar aqui nesse momento importante, fazendo o lançamento da sua candidatura. Para mim, que filiei no MDB no dia que eu tirei meu título de eleitor, estou começando a contar isso para todo mundo, porque acho que é uma história bonita, porque eu tenho falado muito também do fortalecimento da democracia, tem tudo a ver com o fortalecimento dos partidos.
A gente tem uma situação hoje muito complexa que alguns poderiam buscar como candidatos, alguém que fosse lutador de jiu-jitsu, que fosse um samurai, que fosse um karatedoka, para enfrentar essa guerra que estão fazendo na política, que é algo péssimo para o nosso povo, que o nosso povo não merece. Nosso povo precisa de cuidado, de educação, de alimentação, de habitação, de dignidade. Enquanto alguns guerreiam, o MDB, com muita sabedoria, com muita inteligência, traz a Simone Tebet, que é uma pessoa sensata, que tem um reflexo muito importante numa palavra aqui para nós, é como se fosse o nosso símbolo, que é o equilíbrio. Eu vi aqui os amigos falando muito de candidatura de centro, somos de centro, mas acho que a palavra mais forte nesse momento e que tem toda relação, interligação e com o nome da Simone Tebet é equilíbrio. Mas tem uma coisa importante que eu queria falar sobre esse processo eleitoral e que também coloca a Simone à frente nesse processo todo, que é a forma como nós estamos aqui hoje. Por que nós estamos aqui hoje? Nós não tivemos no MDB, o partido que tem o maior número de prefeitos do Brasil, alguém que fosse individualista e batesse no peito e falasse: eu quero ser candidato. A Simone nunca fez isso. A candidatura da Simone e essa data de hoje surge do próprio movimento do partido, no norte, no sul, no leste, que foi o partido que foi construindo, sugerindo o nome da Simone. Isso é muito importante. Muito importante. O partido, os núcleos, a nossa militância, os nossos deputados, os nossos vereadores, os nossos governadores, senadores, o MDB foi construindo, sugerindo e foi surgindo e se fortalecendo o nome da Simone Tebet. Eu vou ressaltar, não foi uma decisão da Simone bater no peito e falar: eu quero ser candidata a, de qualquer forma, a todo custo, atropelando todos e a todos. É uma candidatura que surge hoje. E nós estamos aqui conclamando o nome da Simone Tebet como candidata a presidente do Brasil, de um processo democrático construído da base do partido de cada canto desse país. E por isso, Simone, que a gente precisa destacar isso com muita firmeza, porque quando o seu nome sai construído, quando o seu nome sai da base, quando o seu nome sai da militância, dos núcleos, isso tem um significado muito forte. Isso significa que você conseguiu, de uma forma singela, de uma forma tranquila, conquistar as pessoas por conta da sua capacidade, por conta da sua condição de trazer para o nosso país de volta a esperança. E a gente precisa disso, de equilíbrio e de tranquilidade. Para concluir, vou contar uma coisa para vocês. Eu mesmo dei dezenas de entrevistas domingo na Globo News, Roda Viva, e as pessoas me perguntavam: quem é o melhor candidato a presidente do Brasil? E eu sempre falei: é a Simone Tebet. Eu conheci a Simone Tebet pessoalmente hoje. A Simone Tebet, ela tem essa coisa muito importante. E a gente precisa valorizar isso. Me parece ser a única candidatura que foi construída e lançada de uma forma, de um processo natural. Muito importante isso. Então, Simone, para uma pessoa que tem a alegria, a felicidade de vir do berço do MDB, que saiu do movimento estudantil, que tem uma visão de olhar para as pessoas mais vulneráveis, para os mais pobres, esse é o nosso objetivo. Eu me sinto aqui muito, muito feliz, muito tranquilo e muito convencido de que a sua candidatura é o melhor para o nosso país e que você será a nossa presidente. Sucesso! Conte comigo, conte com o MDB e viva o Brasil! Companheiros e companheiras, primeiro eu quero cumprimentar o Baleia, estender cumprimentos
as nossas bancadas, a fundação, dizer que isso só está sendo possível por uma construção muito coletiva liderada por ele. Parabéns, Baleia. Esse ato não aconteceria se muitos outros que antecederam a esse, não tivessem acontecido. E acho que a Fundação nos preparou um documento que nos dá um rumo muito importante. Eu queria permissão ao seu saudar o senador Fogaça, que é nosso ex-prefeito de Porto Alegre, dos maiores senadores da República, que também ajudou a construir esse processo. Tá? Dizer o seguinte, Simone, a essência dos direitos humanos é ter direitos. Nós somos um partido da divergência, mas também somos da convergência, o MDB. Um partido que cometeu os seus erros, os seus equívocos e muitos acertos, que é o partido fiador da democracia. Mas eu fico muito satisfeito de ver aqui os companheiros do PSDB, do Cidadania, do União Brasil, e dizer o seguinte: nós temos que ter grandeza. Se nós estivermos muito divididos neste campo, nós não vamos para o segundo turno. Nós precisamos ter esta grandeza e esta clareza nessa discussão política, que é legítimo todos terem candidatos. Mas o Brasil tem que estar acima dos partidos políticos. Nós precisamos enfrentar pautas urgentes desse país de 210 milhões de brasileiros, como disse o Alceu, que a maior obra é inaugurar pessoas. Mas nós não podemos inaugurar pessoas com a maior concentração de renda desse país, de todos os países do mundo, de um país que tem as terras mais agricultáveis do mundo. E eu estava em Aracaju, na Frente Nacional dos Prefeitos, e ouvi do presidente Lira que na terra dele as pessoas estão juntando osso para fazer sopa. Na pandemia, os pobres ficaram mais pobres, os ricos ficaram mais ricos. O combate à miséria deve ser o primeiro compromisso daqueles que vão nos liderar, porque não tem cabimento um país com tanta fartura ver tantas pessoas passando fome. Esse país precisa enfrentar programas sociais libertadores. Eu sempre me incomodava muito de ver um presidente do país dizendo que cada vez que aumentava a Bolsa Família era uma conquista do Brasil. Não, nós queremos que as pessoas saiam da Bolsa Família e venham para a dignidade humana, tendo oportunidades. E se tem oportunidades, através da educação. As filas são enormes de desemprego, mas a desqualificação profissional também. E a pandemia nos trouxe dores, perdas enormes em todo o mundo. Mas não recuperaremos, no mínimo, 10 anos para recuperar a educação desse país. Mas o nosso partido tem compromisso com o municipalismo. Eu hoje, Ricardo, e tu, te conheci lá em Aracaju, tenho ótimas referências tuas pelo Baleia. Não pode mais o Congresso Nacional impor aos municípios sem dizer de onde vem a fonte de custeio para aquilo que estão impondo. O transporte coletivo no Brasil está liquidado, e se o transporte parar, para a indústria, para o comércio, para os negócios, para o serviço das cidades. A PEC 13 nos impõe, e eu quero gastar 30 com educação, 40, mas quero gastar bem. Eu não quero gastar mal como prefeito. Nós estamos saindo da pandemia, os alunos estão voltando para a aula e dizem que nós temos que gastar 25%. Isso está errado. Tem que votar a PEC 122 para dizer: tem piso para os enfermeiros? Ótimo! Mas diga de onde é que vai sair o dinheiro. Porque não dá mais para impor aos prefeitos responsabilidade sem dizer de onde eles pagam. Mas também quero dizer o seguinte: é importante o agronegócio. É muito importante. Mas o nosso país precisa investir na inovação, investir no empreendedorismo. É isso que vai mudar o país, de elevar a régua desse país. A minha cidade perde em talentos para o mundo inteiro. Os parques tecnológicos do Brasil precisam ser incluir pessoas. Então eu quero dizer, Simone, que do Iapoque Chuí nós estamos aqui. Eu não sou dos mais antigos. Eu sou de 78, eu nasci com o Pedro Simão, com o Rigoto, com o Sartori, com o Alceu, com o Gabriel e tantos outros. E sou aquele que, da militância, me tornei prefeito de forma muito coletiva, e quero agradecer, Baleia, toda essa parceria.
O MDB tem um déficit com o Brasil. Não pode ser o partido que foi o fiador da democracia, o que fez aquilo que o Marcelo disse e que as capitais botassem eleição, que combateu a ditadura, as diretas, a anistia. Não pode esse partido, Simone, deixar de liderar um projeto para o Brasil. Tu é a pessoa qualificada, mas junto contigo tem que ter as pautas que vão pautar esse país. Ideologia não mata a fome. Briga não arruma estrada. Não bota comida na base do povo. O que muda isso é atitude, é gestão, é combate à ineficiência, é combate à corrupção e à dignidade. É isso que tem que nos pautar. Muitas vezes me perguntam, tu tem inimigo na política? Nenhum. O meu inimigo é a fome, é a miséria, é a corrupção. E é isso que vai nos pautar. Mas afirmo dizendo de que nós precisamos ter muito pé no chão para fazer discurso bonito, dividido e deixar o radicalismo continuar campeão do nosso país. Muito obrigado. Saúde e paz. Obrigada, prefeitos. A gente não pode terminar essa manhã histórica, sem ouvir o grande Pedro Simon, que representa o espírito do MDB. Vamos ver o vídeo? Meus irmãos do MDB, essa é uma convenção muito importante, talvez das mais importantes vividas pelo nosso partido. O Brasil vive uma situação trágica, difícil, complexa. Temos que encontrar uma saída. O MDB, nesta convenção, apresenta sua proposta. Não podia ser melhor. Uma mulher excepcional, digna, competente, capaz, filha do grande intérprete de seu pai. Simone é o grande nome. Um grande nome que o Brasil apoia de pé. Agora, para falar em nome de todo o nosso MDB, nosso presidente nacional, o deputado federal Baleia Rossi. Muito obrigada. Já fiz aqui a nossa saudação inicial. Queria dizer que é uma enorme honra e uma enorme alegria estar presidente do Movimento Democrático Brasileiro nesta data. Uma emoção mais do que especial. Nós chegamos, essa executiva que fez história hoje no comando do MDB, em 2019, pregando a unidade do partido. Foram 2 anos de trabalho, de muito equilíbrio, e conseguimos manter e ressaltar o protagonismo do nosso partido, do nosso MDB. Ouvindo cada um dos nossos militantes e ouvindo os nossos militantes, nós ouvimos o povo brasileiro. Em 2020, nós tínhamos um desafio. O desafio de manter o MDB como o maior partido do Brasil. E o Brasil abraçou o ponto de equilíbrio. Elegemos o maior número de prefeitos, o maior número de vice-prefeitos, o maior número de vereadores. Temos a maior bancada no Senado Federal, liderada pelo grande líder Eduardo Braga. Temos uma grande bancada na Câmara dos Deputados, liderada pelo grande líder Isnaldo Bulhões. Temos o maior número de deputados estaduais do Brasil. E isso se deu através do voto, da nossa luta pela democracia e a população
abraçando cada um dos nossos companheiros e as nossas companheiras do MDB. Precisamos de equilíbrio. Equilíbrio na economia, equilíbrio na política, equilíbrio na vida. A pandemia acentuou ainda mais isso. E nós não ficamos parados. Vivemos o momento mais triste da nossa história, com mais de 600 mil vidas perdidas, povo angustiado. Essa pandemia, que se Deus quiser, vai ser página virada. Mas o MDB foi fundamental para que votássemos aquele verdadeiro orçamento de guerra para enfrentar os efeitos da pandemia na vida das pessoas. E eu me lembro que o líder Eduardo Braga e o líder Isnaldo Bulhões foram fundamentais para aumentar o auxílio para toda a população brasileira naquela votação. Foi proposto R$ 200 do auxílio emergencial. O MDB foi o primeiro partido a se levantar e dizer: isso não dá para cumprir nem as necessidades mais básicas de alimentação da população. E quando o MDB se levantou, nós conseguimos aumentar para R$ 600. Não ficamos só no discurso, não. Fomos na prática. Votamos a reforma da Previdência, que era vital para o Brasil. Propusemos a reforma tributária ampla para a retomada da economia, para gerar emprego e renda. Mas, infelizmente, ela foi engavetada. Eu e a Simone, nós fomos candidatos pelo MDB à presidência da Câmara e do Senado. Percorremos o Brasil, tivemos o apoio fundamental da nossa militância. Pregávamos um parlamento independente, um parlamento autônomo, e honramos a história do nosso MDB. Acho que estávamos corretos. O governo acabou com a sua máquina ganhando as eleições, mas o país está sem agenda, sem uma agenda para o Brasil. Hoje, nós estamos aqui com coragem para apresentar uma nova esperança para o Brasil. A Simone Tebet dispensa apresentação. A Simone, mulher, a Simone, mãe, a Simone, família, a Simone, professora, a Simone, advogada, a Simone, prefeita reeleita do seu município cuidando das pessoas, a Simone, deputada estadual, a Simone, vice-governadora do Mato Grosso do Sul, a Simone, presidente da CCJ, a Simone, líder da bancada feminina no Senado Federal, a Simone, coragem na CPI do Covid, defendendo a vida e defendendo o povo brasileiro. Esta é a esperança que nós temos para o nosso país. O MDB tem uma história bonita que a Simone acompanha desde criança, como militante do nosso movimento democrático brasileiro, desde a redemocratização, acompanhando seu grande exemplo e saudoso pai, Ramis Tebet. O MDB tem uma história bonita que se confunde com a história do nosso país. Tivemos, na figura do presidente Sarney, um homem que garantiu a nossa redemocratização quando perdemos Tancredo Neves.
e depois colocou as pautas sociais como prioridade no Brasil. Vou dar só dois exemplos dos avanços do governo do presidente Sarney: seguro-desemprego e a criação do SUS. O que seria do Brasil sem o Sistema Único de Saúde? Com Ulisses, em 1988, com a nossa Constituição cidadã. Grande e saudoso Ulisses Guimarães, nossa grande referência na política. Mais recente, com o presidente Michel Temer, que pegou um país destroçado, pegou um país com inflação enorme, desemprego, sem nenhuma credibilidade. E o presidente Michel Temer, com apoio do Congresso Nacional, recuperou a nossa economia, devolveu a credibilidade internacional, possibilitando investimentos importantes no nosso país. Podemos afirmar com muita honra que o presidente Michel Temer entregou o Brasil muito melhor do que pegou. E isso é o trabalho do nosso MDB. O país não aguenta mais essa polarização, essa política do ódio, essa política de colocar uns contra os outros. Nós não queremos mais salvadores da pátria. Nós não queremos heróis fabricados. Nós queremos uma pessoa que tenha experiência, que saiba como as leis são criadas, como é o debate político no parlamento, como se faz de maneira correta no executivo. Nós precisamos de equilíbrio. Por quê? Porque hoje essa briga ideológica, que mais parece uma briga de torcida organizada de futebol, deixou problemas sérios para a nossa população. A vida hoje do brasileiro está pior do que antes. Temos desemprego, temos inflação, temos miséria, temos fome. Por isso, nós estamos apresentando uma pessoa que simboliza a seriedade, a modernidade. Uma pessoa que tem compromisso com o equilíbrio fiscal, com as contas públicas, mas tem sensibilidade social para cuidar das pessoas. Simone, eu acredito em você porque eu conheço a sua história com seriedade, com coragem. Sobretudo, você significa uma nova esperança para o Brasil. Conte com o Movimento Democrático Brasileiro. Obrigada, Baleia. E agora, para fechar essa manhã tão importante, para mostrar a força do MDB, a força das mulheres, para mostrar nossa unidade, apresentar ao Brasil uma nova esperança, chama ao palco nossa pré-candidata a presidente, a senhora Simone Tebet. Muito obrigada. Obrigada. Permitam-me deixar hoje a razão de lado e falar com o coração e com a alma. Com o coração e com a alma de quem hoje, neste dia, se sente em casa, porque está em casa. Eu nasci nas hastes,
do movimento democrático brasileiro. Numa época, na década de 70, em que o autoritarismo e o regime de exceção não nos permitia momentos como este. Eu aprendi a arte da política dentro da minha casa. Eu escutava as conversas do meu pai com seus correligionários do MDB de então, tentando ouvir atrás da porta. As portas eram fechadas e eles falavam aos sussurros. Demorei para entender por que a minha infância e a minha juventude foi tão silenciosa. Por que, a determinada hora da noite, não se via mais gente nas ruas. Porque as nossas liberdades não eram absolutas. Aprendi na minha juventude a importância e o quanto é sagrado o direito da liberdade só garantido pela democracia. Mas aprendi mais. Aprendi que naquele momento foi precisa coragem e altivez de homens públicos do MDB, de tantos quantos se juntaram a ele, para poder romper o silêncio e resgatar a nossa tão sonhada dignidade através da democracia. Digo isso porque hoje, emocionada, o destino faz com que os meus companheiros do MDB me deem a mais honrosa e a maior missão da minha vida, ser candidata, pré-candidata à presidência da República do Brasil. Aprendi com vocês. Baleia, nosso querido presidente, em cujo nome cumprimento toda a Executiva Nacional. Aprendi com todos vocês, presidentes regionais que aqui se encontram na figura, cumprimento do deputado Júnior Mock. Com o meu líder, no Senado Federal, Eduardo Braga, com o líder da Câmara, Isnaldo, aqui fazendo um reconhecimento e agradecendo a presença de todos os deputados federais e senadores. Me permitam abrir uma única sessão aqui para citar o nome das minhas senadoras, minhas companheiras Rose de Freitas, Nilda Godin e Maria Elisa. Aprendi com todos vocês, os nossos queridos governadores que aqui estiveram, prefeitos, em nome dos quais eu cumprimento, em nome do Ricardo e do Melo. Gostaria também de dizer, e principalmente, que eu aprendi uma grande lição com a militância do MDB. Com o MDB, mulher, comandado pela presidente Fátima Pelares, minha presidente, com o MDB afro, o MDB diversidade, o MDB ambiental, o MDB trabalhista, todos os núcleos do MDB aqui representados pelo Bruno, pelo Breno, pelo Nestor, pela Janine, pelo Maradona, Washington Maradona, espero não ter esquecido de ninguém. Eu aprendi com o MDB que missão não se escolhe, se cumpre. Aquele que escolhe missão no campo da política, no caminho da política, é porque se perdeu da política no meio do caminho. Política é arte de construção no coletivo. Ninguém faz nada sozinho. Há 55 anos, sonho e coragem fez com que JK edificasse Brasília, gerando emprego, trazendo desenvolvimento para a região central, promovendo a integração nacional. Sonho e coragem. Uma nova arquitetura foi construída por homens e mulheres trabalhadores do Brasil. Hoje, o Brasil e Brasília precisa de uma nova estrutura, arquitetura política. Essa é a nossa verdadeira missão, a verdadeira missão dos democratas que aqui estão, e não só a verdadeira missão do MDB, mas dos partidos que se somam conosco num grande pacto nacional a favor do Brasil e do povo brasileiro. E eu rendo aqui as homenagens num agradecimento, reconhecendo o trabalho na luta pela democracia, igualdade e oportunidade a todos, em nome do PSDB, do Bruno Araújo, e do União Brasil, do Luciano Bivar. Também aqui pelo representante do Cidadania. Essa missão tem um clamor, ouvindo aqui todos que me antecederam.
tem o clamor da urgência. A urgência porque o nosso povo, o povo brasileiro está morrendo de fome, depois de centenas de milhares de brasileiros terem morrido por uma saúde pública omissa, insensível e negacionista. Hoje, nesse Natal, nos lares brasileiros, muitos entes queridos partiram prematuramente. A minha solidariedade a todas as famílias das vítimas da Covid-19. Enquanto nos lares faltam cidadãos brasileiros, na rua nós temos o cenário da indigência total. A nossa missão clama por urgência e é urgente, porque o ensino básico precário faz com que a nossa juventude não tenha perspectiva do futuro, sem horizonte, sem esperança. Retira, infelizmente, das ruas, a rua que acolhe, acolhe mal. Urgência, porque os nossos trabalhadores estão desempregados. Aquele que estava na formalidade foi para a informalidade, quem está na informalidade está ganhando menos. Aquele que fazia bico já tem que sobreviver de dádivas. Urgência, porque nós temos uma política ambiental desastrosa, leniente com o crime, com a grilhagem, com a destruição da nossa biodiversidade. E esta leniência não queima apenas nossa mata e a nossa biodiversidade, ela queima a credibilidade do agronegócio brasileiro, que é sério, sim, que prega a sustentabilidade, que alimenta o Brasil e o mundo. É preciso acabar com essa dicotomia. É urgente, porque o país não tem prioridades. Um governo que não tem projeto, não tem plano nacional nem regional de desenvolvimento. Um governo que não tem dinheiro, apesar de sermos um dos povos que mais paga impostos no Brasil. Porque sem prioridade, sem planejamento, não consegue aplicar o dinheiro onde necessariamente precisa. E aí falta recursos para o mais básico, até as obras de infraestrutura e logística. E com isso, sucateia o nosso parque industrial, faz com que o comércio tenha portas fechadas e impede os nossos trabalhadores dos serviços poderem estar ganhando o seu pão. O governo que aí está, que cria crises artificiais. Mas é mais grave do que isso. Promove a discórdia, a polarização, como foi bem dito aqui. Numa única palavra, quer aniquilar as minorias. As minorias são hoje vítima do gabinete do ódio, que numa estratégia muito bem preparada, tenta impedir o pensamento crítico, a oposição e a imprensa livre. Não vão conseguir. Não enquanto estivermos juntos, nós do Movimento Democrático Brasileiro, com todas as forças democráticas dos partidos que se somam conosco num pacto pelo Brasil. Presidente Baleia, queridos amigos e amigas, ao seu foi feliz quando disse que há um ano atrás, quando começou uma conversa comigo, a minha primeira reação foi de susto. Levei um susto, arregalei o olho. E disse que o maior partido do Brasil tinha homens e mulheres à altura de representar a grandeza desse partido. Fomos construindo através do diálogo, ouvindo as ruas, conversando com os movimentos, com os núcleos. E chegamos à conclusão de que não só estou pronta, mas temos condições juntos de sermos, no futuro, o próximo a próxima presidente da República. Aceito ser pré-candidata pelo MDB, porque hoje é a história que convoca novamente o MDB a agir. E o MDB não pode se fechar ao chamamento da história. O MDB diz sim à história, ao país, porque tem na figura do presidente Baleia o nosso ponto de equilíbrio, do diálogo, da convergência, da capacidade de ouvir, da capacidade de aglutinar. Presidente Baleia é nossa ponte para o futuro, para que nós possamos estar ao lado dos homens experientes que passaram pelo nosso partido, pelos experientes que ainda nos guiam, como as estrelas guiavam os velhos navegantes, para que possamos estar junto com a juventude que aí está, representada pelos vereadores, pelos vice-prefeitos, pelos prefeitos deste partido, que é o partido mais municipalista do Brasil.
O MDB diz sim, justamente por isso. Porque é o maior partido do Brasil, tem o maior número de prefeitos, vice-prefeitos, vereadores. Um partido que sempre teve a coragem, a honra e a altivez de, nos momentos mais difíceis, lutar pelo que o Brasil precisa. O MDB diz sim, porque sabe da grandiosidade da missão que tem. E eu vou confessar a vocês. Eu aceitei esse chamamento porque eu senti o clamor da militância, da energia e da esperança da juventude do MDB. Aceitei essa pré-candidatura porque senti do movimento da força da mulher MDBista essa vontade de termos uma primeira pré-candidata. Aceitei porque senti no clamor de todos os núcleos que representam a diversidade, que é a nossa maior riqueza, enquanto a nossa desigualdade é a nossa maior vergonha, senti deles, da base. E nenhum partido tem mais capilaridade que o Brasil. Nenhum partido tem condições de crescer tanto numa campanha como o MDB. Ulisses Guimarães dizia, naquela época, vocês podem não encontrar uma porta de um banco aberto numa cidade do Brasil, mas em qualquer cidade do Brasil você vai encontrar uma placa do MDB. O MDB do município, o MDB da base, é ele que sustenta esse partido. Ele nos liga ao cidadão mais humilde, ao mais letrado, no ponto mais distante do país. E é por este MDB que eu luto, porque eu sei o que está e qual é a maior bandeira que o MDB tem: a luta por democracia e justiça social. Gostaria aqui de deixar uma pergunta no ar, dividida aqui em duas partes. Aqui foi dito por diversas pessoas: agora, Simone, o MDB tem que apresentar o seu projeto de país, o seu programa. Antes disso, nós juntos do MDB temos que responder a uma pergunta que, repito, divido em duas. MDB, Brasil, que país que queremos? Mas, principalmente, para quem? O país que queremos é o país de uma educação pública de qualidade para garantir igualdade de oportunidade ao filho mais humilde, no mesmo nível da oportunidade do filho mais rico. Uma educação que valorize o professor, que consiga mudar no currículo e modernizar o currículo para os desafios da vida moderna. Uma educação que garanta computadores e internet de qualidade. Inclusão digital tem que passar a ser direito fundamental da Constituição Federal. O Brasil que queremos é o Brasil do emprego, da geração de renda. É o Brasil que dá dignidade e cidadania ao pai de família. O Brasil que queremos é o Brasil do SUS devidamente financiado, para que possa garantir a todos que precisam não só a gratuidade, mas a qualidade no serviço público. Alguém disse aqui, e é verdade: o SUS nos salvou da pandemia, mas também mostrou a necessidade de estar mais integrado com o sistema privado, especialmente com os institutos de laboratórios de pesquisa, de remédio, de vacina, de inovação. O Brasil que nós queremos, que é o Brasil de todos nós, é o país que tem o mapa do desenvolvimento. Não do desenvolvimento só do Sul ou do Sudeste, mas, igualmente, um país que tenha um plano nacional e regional de desenvolvimento para atender qualquer cidadão em igualdade de condições do Norte, do Nordeste e do Centro-Oeste. O Brasil que nós queremos é o Brasil que o MDB sempre quis, sonhou e por qual ele trabalhou. Eu sei que muitos podem dizer: não bastam boas palavras nem boa vontade. É verdade. O que é preciso? É preciso um grande movimento. É preciso o movimento democrático brasileiro. É preciso a história do MDB. O Brasil não pode mais estar à mercê de aventureiros, de outsiders. É preciso experiência administrativa, experiência de gestão. É óbvio que é preciso dinheiro. Não se faz nada sem ele. Mas a prioridade número um, e é ela que vai nos nortear na nossa responsabilidade fiscal, é a fome. Nada é mais prioritário que isso. Eu disse para vocês, já indo para o encerramento, que eu aceitei essa missão
porque senti da paz esse anseio. Mas não disse qual foi o momento em que eu decidi colocar a minha singela experiência a favor do Brasil. Eu já fui deputada estadual, primeira mulher prefeita, reeleita prefeita do meu estado, da minha cidade. Já fui vice-governadora, a primeira mulher. Sou senadora da República. Minha verdadeira vocação é sala de aula, sou professora universitária, sou advogada. Quero dizer para vocês que nada disso me estimulou a aceitar o convite. O que me estimulou a aceitar o convite, além da experiência, sim, que adquiri com os meus colegas senadores, deputados federais e políticos do MDB, especialmente, Braga, nesses sete anos no Senado Federal, tendo a oportunidade de ser a primeira mulher presidente da Comissão Mista de Combate à Violência contra a Mulher, a primeira mulher líder do MDB, a maior bancada do Senado Federal, a primeira mulher presidente da Comissão de Constituição e Justiça, a primeira mulher a ter coragem, mesmo sabendo da derrota, de marcar posição, de ser a primeira mulher em quase 200 anos de história candidata à presidência do Senado, a primeira mulher líder da bancada feminina. Brasil, tudo isso. Simone, presidente. Brasil, na frente. Simone, presidente. Obrigada. Brasil, na frente. Simone, presidente. Brasil, na frente, muito obrigada. Brasil, na frente, nada disso foi decisivo. O que foi decisivo, e eu liguei imediatamente para o Baleia, foi uma notícia que eu li no jornal. No Brasil hoje, 5 milhões de crianças vão dormir com fome. No Brasil hoje, nós temos mais de 20 milhões de brasileiros que ficam dia sim, dia não, sem se alimentar. Esse Brasil é o Brasil que exige coragem, que exige altruísmo, que exige um esforço de todos nós. Como disse, não bastam apenas boas ideias. Não é possível falar apenas em responsabilidade social. É preciso ainda duas coisas, que nós possamos entender o papel do Estado. O Estado ideal não é Estado mínimo, mas muito menos o Estado máximo. O Estado que precisamos é o Estado necessário e que dê um ambiente seguro para que o setor produtivo, para que o capital, para que o investidor do privado possa se somar conosco em parcerias público e privadas e mesmo sozinho possa resolver o problema dos nossos gargalos, dos serviços públicos, do problema de logística, do problema de portos, aeroportos, rodovias, ferrovias. É desta forma que nós vamos desenvolver o Brasil, dialogando com todos, fazendo sim as reformas estruturantes administrativa e tributária, mas não essa oferecida pelo governo. Essa não serve, como serviram muitos projetos que só atendiam e beneficiavam muito, alguns poucos. Como disse, estou no final da minha fala, mas não posso aqui deixar de dizer que nos momentos mais urgentes, o MDB se fez presente no momento da fome. Foi do MDB do Senado Federal, meu líder Braga, que nós aprovamos uma PEC garantindo que a renda básica é um direito fundamental em caráter permanente de cada brasileiro que aí precise. Não uma renda básica permanente como assistencialismo, mas uma renda básica como política de Estado e não de governo, que garanta depois uma porta de saída através do emprego para que outros possam assumir e entrar nessa fila antes de alcançarmos a nossa tão sonhada igualdade de oportunidades. Para isso, é importante falar em responsabilidade fiscal. Sem responsabilidade fiscal, nós já sabemos esse caminho nefasto. Nós não conseguimos garantir seriedade para fazer o que precisa ser feito. Sem responsabilidade fiscal, sem as âncoras que também nós ajudamos a aprovar, o que nós temos é o aumento dos juros pela incerteza do futuro. É a desvalorização do câmbio. Com ela, com dólar alto, importando os produtos até primários, como arroz, como nós importamos, significa o aumento da inflação, do preço básico dos alimentos, da gasolina que colocamos no veículo para transportar.
Na realidade, quando falamos de responsabilidade fiscal, nós estamos falando de baixo crescimento, de desemprego e, novamente, de miséria. Deixei por último para fazer um agradecimento especial ao meu querido estado de Mato Grosso do Sul. Sem ele, eu não estaria aqui. Sem a confiança dos eleitores do meu estado, eu não estaria hoje senadora da República. Comecei falando do meu pai com seus companheiros. Alguns deles estão aqui, do Mato Grosso do Sul ou do Brasil. Está aqui André, está aqui Moca, foi nosso colega senador. Está aqui, ainda que não em presença, mas nos brindou com os seus áudios e vídeos, dois grandes colegas do meu pai. E eles representam para mim o símbolo máximo do MDB vivo. Falo de Jarbas Vasconcelos e Pedro Simão. São homens como esse que nos inspiram, que inspiram os líderes que aqui estão, que ainda fazem política conosco. Então, encerro fazendo um agradecimento, se me permitem. Eu gosto muito de poesia, mas nesse momento em que o Brasil tem tantas incertezas e precisa tanto de esperança, nós falamos tanto de crises, eu quero dizer que eu acredito no Brasil. Eu acredito, eu tenho esperança, eu tenho confiança. Eu venho do Pantanal sul-mato-grossense, de um estado que tem 2/3 do Pantanal. Um bioma, talvez o bioma mais frágil dos biomas brasileiros. Sofre todo ano com queimada. Manuel de Barros, pantaneiro, vendo a destruição do Pantanal, que depois, em menos de um ano, é capaz de ressurgir das cinzas, nos brindando com as cores dos nossos ipês, disse certa feita, abre aspas, as flores destas árvores depois nascerão mais perfumadas. Fecha aspas. Trago para hoje e para agora. Para nós. Juntos podemos dizer que depois seremos capazes de construir um futuro com raízes cada vez mais profundas, com troncos e galhos cada vez mais frondosos que possam abraçar a todos, com flores cada vez mais perfumadas, para que possamos também oferecer cada vez mais segurança, oportunidade e felicidade para cada brasileiro e cada brasileira deste nosso imenso e amado Brasil. Juntos somos a nova esperança do Brasil. Juntos com vocês, sinto-me preparada para ser a nova presidente do Brasil. Muito obrigada. Simone. Simone. Simone, temos... Obrigada. Simone, temos certeza, você é a nova esperança para o Brasil. Peço que fique no palco, por favor. Obrigada a todas e todos pela presença. Peço que a Simone continue aqui no palco para a nossa pré-candidata, que agora vai atender a imprensa daqui mesmo. Muito obrigada a todos e todas. Nós acreditamos no Brasil. Esse é o MDB. Obrigada, bom dia. Parabéns. Tamo junto. Obrigada. Obrigada. Obrigada, viu? Obrigada. Puxa, você tá por aqui, viu? Ah, poxa. Eu não vi quem tava aqui. Rapaz, você por aqui, rapaz. Deixa eu te falar com o coração, você é um pouco diferente da sua mãe. Você é o nosso candidato lá em Rondônia. Muito bom, Dulce. Vou dar um abraço no café. Olha lá. Olha ali, né? Vem cá,
Por favor, não tantas pessoas no palco, por favor. Preciso que liberem o palco.
Pessoal do MDB Afro, por favor. Pessoal do MDB Afro, puder vir ao palco aqui, o pessoal do MDB Afro, do Diversidade, a Secretaria da Mulher, vai se posicionando aqui no fundo, por favor. Presidente Fátima Pelaz. Pessoal, vem um pouquinho mais para trás, não precisa ficar aí na ponta do palco, não. Vem um pouquinho mais para trás aqui, cuidado com as luzes. Muito bem. Marcelo. Irna. Esse é um problema de falar de coração. A nossa indígena. A nossa indígena. Irna, vem pra cá, Irna. Boa tarde. Podemos começar? Olá, quem quiser fazer pergunta, me chama aqui, que Vanderson do Valor. Senadora, bom dia. Gostaria de perguntar primeiro, esse é um evento em que a gente contou com presença da terceira via, de partidos que estão tentando construir uma terceira via, mas não contou com integrantes do MDB que estão mais aliados ao ex-presidente Lula ou ao presidente Bolsonaro. Como que a senhora interpreta essas ausências e essas presenças nesse lançamento? Obrigado. Nós estamos iniciando uma caminhada. O MDB é o maior partido do Brasil. Não é possível falar em unanimidade, seria contra tudo o que o MDB sempre pregou. O MDB é o partido da diversidade, mas que tem a capacidade de convergir naquilo que é o essencial. O MDB vai estar unido no momento oportuno. Agora é hora só de agradecer as presenças. Não é possível menosprezar a presença de todos os núcleos do MDB aqui. O MDB Mulher, o MDB Diversidade, o MDB Socioambiental, o MDB Afro, o MDB Trabalhista, todos, o MDB Juventude, que foi dessa militância que saiu a minha pré-candidatura. Aliado a ela, se somaram e se somam os prefeitos que aqui estavam, vice-prefeitos, vereadores, presidentes regionais do MDB, os governadores de estado, prefeitos da capital, enfim. Nós estamos falando do maior partido do Brasil, partido que tem 5 milhões de filiados, o maior número de prefeitos, vice-prefeitos e vereadores. É o partido que tem condições de ter capilaridade. Nós não queremos, nesse momento de incertezas, nesse momento ainda de largada, a unanimidade. Nós queremos, lá na frente, a unidade, e nós vamos ter. Matheus Maia, aqui do Poder 360. Senadora, a minha dúvida é em relação justamente ao que falou o colega da presença de integrantes da terceira via aqui no evento. Eu queria entender da senhora qual que é a chance real hoje de o MDB ter um candidato à presidência da República ou de integrar outra chapa. Inclusive, como que a senhora pretende manter esse apoio, como a senhora disse agora, até o final da campanha, já que nas duas campanhas para o Senado esse apoio acabou se dissolvendo próximo ao pleito? Duas coisas é importante. O Senado é uma casa política, uma casa em que todos os senadores têm o seu projeto, o projeto que representa o Estado da Federação Brasileira. Nós não podemos comparar a candidatura à presidência do Senado, que veio de uma negociação depois com o governo federal por parte de alguns, com uma candidatura que vem da rua. O MDB é partido de rua, de chão, de base, dos rincões mais distantes. Qual é a chance de nós continuarmos? A mesma de qualquer partido que está lançando candidatura própria na chamada Frente Democrática ou Pacto a Favor do Brasil e do Povo Brasileiro. A minha chance é igual, nem mais nem menos. O mais importante é que a presença deles
mostra que nós estamos unidos num único ideal. O ideal de garantir sempre a democracia, que nós possamos avançar em políticas públicas para garantir um novo rumo para o país. A presença deles aqui representa exatamente isso, que nós temos as nossas divergências, mas nós vamos convergir num projeto maior logo na frente. Do Estadão aqui, Daniel do Estadão. Boa tarde, senadora. A senhora fez críticas aí ao governo do presidente Jair Bolsonaro e também ao que a senhora chamou de aventureiros. Queria saber se nessa pré-campanha a senhora vai poupar o ex-presidente Lula e se a senhora estaria disposta a conversar com ele nesse período agora. Eu não vou poupar nem defender quem quer que seja. Eu vou defender a bandeira de justiça social do MDB. Eu vou defender aquilo que o MDB mais quer. Um Brasil que dê oportunidade para todos, homens e mulheres de qualquer região do Brasil. O Brasil está urgente precisando de um planejamento nacional e regional, de políticas estruturantes, de reformas, especialmente a reforma administrativa e a reforma tributária. O Brasil precisa alimentar seu povo. É inadmissível um país tão rico deixar crianças passarem fome. A pobreza, ela pode até ser compreendida, embora tenha que sempre ser também uma pauta para tirarmos as pessoas mais humildes dessa condição. Mas a miserabilidade é inaceitável num país tão rico quanto o Brasil. Alô? Não tá, né? Ah, tá. Senadora, a senhora está falando de economia. A senhora tem um nome para a política econômica? A senhora tem conversado com a Zeina Latif? Tem algum outro nome que a senhora tenha para a economia, que há uma expectativa sempre muito grande em relação a isso? Sinto divergir dos outros pré-candidatos, mas não será o primeiro nome que eu vou anunciar da nossa pré-campanha. Acima da educação, da economia, repito, nós temos que perguntar para todos e para nós mesmos que país nós queremos e para quem. Não será um economista que vai dizer isso. Vai ser um sociólogo, vão ser professores, vai ser a sociedade civil organizada, vai ser o nosso centro acadêmico nas universidades. Nós precisamos primeiro falar de políticas públicas. Nós precisamos primeiro falar de qual é o projeto de país para depois chamar um economista para dizer, liberal que nós somos, eu sou uma liberal moderada, dizer, este é o nosso projeto, esse é o nosso plano de governo, como nós vamos fazer, preservando a responsabilidade fiscal para conseguir os recursos necessários. Só para encerrar, eu quero dizer ainda que antes de anunciar a equipe, antes de dar uma tranquilidade ao mercado, nós precisamos dar uma tranquilidade para as pessoas. E aí é importante, mais importante do que o ministro da Economia, é o ministro do Planejamento. Um país que não planeja, não sabe para onde vai. É um país como nós temos hoje, sem comandante e com piloto da economia que não sabe para onde vai. Ele não tem bússola, ele não tem rumo, ele fica servo e submisso a um Congresso Nacional, parte dele considerado do Centrão, que tem emendas orçamentárias tamanhas como relator geral, que é hoje considerado o primeiro-ministro do país. Não é possível avançar, não é possível desenvolver, não é possível garantir serviços públicos de qualidade, educação pública de qualidade, o SUS bem financiado, conseguir um ambiente seguro de negócios para garantir, chamar a iniciativa privada para dizer, se some conosco, porque nós garantimos as três seguranças necessárias para o ambiente de negócio. Segurança institucional. Amamos a democracia e não abrimos mão dela. Segurança jurídica, respeitamos a Constituição e os acordos firmados. Não se garante estabilidade, segurança, investimento público ou privado, internacional, nacional, dando calote em precatório. E terceiro, nós garantimos a vocês, investidores, segurança socioambiental, que queremos o crescimento com qualidade de vida, que é sinônimo de desenvolvimento. É essa a resposta que eu tenho que dar para o mercado, não quem vai ser que vai nos orientar na equipe econômica. O economista é fundamental para poder depois
com o arcabouço criado, poder nos dar o suporte, garantindo-se a responsabilidade fiscal. Muito claro, a responsabilidade social é o fim em si mesmo. A responsabilidade fiscal é um meio para garantirmos dignidade às pessoas. Senadora Wilson, do Antagonista. Doutor Bolsonaro, aqui no canto, sou um pouco baixinho, então dificulta aqui um pouco o cenário. Senadora, eu queria insistir um pouco em um questionamento de dois colegas, assim, de forma mais pragmática. Tá? A gente está falando de candidatura presidencial, então eu queria entender, senadora, o seguinte. A senhora falou agora há pouco que a senhora está no início de uma caminhada, que agora é hora de agradecer as presenças e não necessariamente de cobrar as ausências. Como é que vai ser essa articulação a partir de agora com a cúpula do partido? Por mais que se tenha boa vontade, por mais que se tenha a rua, é necessário apoio político numa candidatura presidencial. Então, eu queria entender como é que isso vai ser construído, se existe algum deadline para a candidatura decolar ou não, e se isso já está sendo falado, alguma coisa do tipo. E vice, já tem algum nome, não? Muito claramente, acho que é importante reforçar isso. Essa é uma candidatura que não nasceu de uma vontade pessoal. É a maior honra da minha vida, é a maior missão que eu possa cumprir, é ser pré-candidata à presidência da República do meu país. Mas foi o MDB que me chamou. E, diferentemente do que aconteceu no passado, foi o MDB do chão. A executiva, ela representa, ela é a caixa de ressonância do MDB que nos alimenta, no MDB que nos sustenta, que o MDB que consegue, com a sua bandeira, garantir os votos necessários para nós fazermos uma bancada de senadores como temos, uma grande bancada na Câmara Federal. É a esse MDB, e é por esse MDB, e é com esse MDB que eu começo a andar agora. Eu não vou andar agora com a cúpula, com a executiva. Eu acabei de ser homologada por aclamação. Agora é hora de percorrer os palanques regionais para que nós possamos, através do nosso trabalho, da nossa plataforma de política, conseguir fazer o máximo possível de deputados estaduais, de governadores, de deputados federais e de senadores do MDB. Isso não foi conversado, eu não tenho plano B dentro desse projeto nacional. Não foi pedido para mim e eu muito menos pedi. Começamos a caminhar agora. Os vices têm que surgir naturalmente do encontro e da convergência dos partidos que se predispõem a fazer um pacto a favor do Brasil. Só posso garantir a vocês que o MDB, como os demais partidos que aqui estiveram e que mandaram representantes e mesmo mensagens por WhatsApp e no celular, eu tenho certeza que todos esses partidos, sabendo do momento delicado que nós tivemos e temos, saberá, na hora certa, dar resposta a essa pergunta. Luciana, da Jovem Pan. Aqui, ó. Eu sei que a senhora já falou que não existe plano B, mas tem vários partidos que já estão se movimentando, procurando vice, todo mundo quer ser cabeça de chapa. A senhora aceitaria, em algum momento, por conta da terceira via, aceitaria o cargo de vice? Ou o MDB tá mais, sinaliza mais com a possibilidade de puxar, agregar com a cabeça de chapa, tendo vice alguns desses outros candidatos que já foram colocados? A resposta está aqui. Qual foi a pré-candidatura que teve tanta representatividade e foi tão plural? Que teve grandes lideranças de todas as regiões do Brasil. Estiveram aqui prefeitos, vice-prefeitos, vereadores, os núcleos, prefeitos de capitais, governadores. Está aqui o presidente do meu partido. Qual é o partido que tem a capilaridade, repito, de percorrer todos os quase 6 mil, 5 mil e quase 700 municípios, e como eu falei, tem uma plaquinha ali dizendo aqui é o diretório do MDB. Um partido como esse não pode pensar nesse momento em vice. O momento agora é de colocar o bloco na rua. Como eu acho também que é democrático, justo e certo, que os demais partidos dessa frente democrática, desse pacto, também coloquem os seus candidatos na rua. Sabe por quê? Vocês sabem por quê? Porque nós precisamos nos esquecer dos partidos e pensar no eleitor. Eu não sei com quem o eleitor vai se identificar. Como é que nós vamos falar agora, um ano antes da eleição, qual é o candidato, qual é o vice, se nós vamos ou não vamos até o final? Eu estou disposta a ir até o final. O MDB tem estrutura para ir até o final, tem proposta, já fez, sabe fazer, e nos momentos mais decisivos teve coragem para enfrentar.
Então, nesse momento, é hora de todos colocarem o bloco na rua. Me permitam, numa linguagem muito simples. As candidaturas nesse momento, que não representam nem o passado nem o presente, e sim o futuro, todas elas, não podem ter, nesse momento, a preocupação de ter um nome, um sobrenome ou um rosto. Somos todos nós pré-candidatos da democracia brasileira. Obrigada, muito obrigada. Obrigada. Simone, presidente! Brasil, pra frente! Simone, presidente! Brasil, pra frente! Simone, presidente! Obrigada.